Fala galera do Garagem RJ, seja bem-vindo ao melhor canal, fica comigo até o final. Estamos aqui na Jeep, vou mostrar esse carro para vocês, um Jeep Commander. Esse aqui é um Commander versão Longitude, é a versão mais em conta que você pode comprar hoje do Commander. E eu achei que nessa configuração é a mais bonita, pessoal, preto com os detalhes em aço escovado, a roda prata. Eu achei que ficou bem classudo o carro, bem elegante, né? Gostei bastante desse visual. É um carro que eu teria, pessoal, porque a versão Longitude já é bem completa, pessoal. Eles fizeram a versão Longitude até porque não tinha, era somente a Limited e a Overland. Eles fizeram a Longitude para, ó, já tem até banco elétrico. Eles fizeram essa versão para poder ser uma versão mais acessível, tanto que ela não tem teto solar panorâmico. Mas o carro tem tudo. Olha isso. Modos aqui, condução, freio de mão eletrônico, a central multimídia com as funções ali embaixo da central, né? Inclusive o piloto de cruzeiro tem aqui também o Park Assist, que o carro estaciona sozinho basicamente. Painel digital, retrovisor eletrocrômico. Então assim, muito bom, tá, pessoal? Pela configuração, rebatimento elétrico do retrovisor, não vai ter som assinado. Acendimento automático do farol. Letra R, esse carro já é 2024. E repare que o comando ele vem com vidro, como se fosse uma película, né? Fumê, mas não, ele já é assim, o vidro é feito assim, ele não tem película. Então se você colocar um G35 no carro todo, ele praticamente fica um G5, né? Porque o vidro já é escuro, já, ó. É da fabricação do vidro. Então se é legal, o carro já tem uma atenuação solar que fala no vidro, né? Aquele detalhe da porta, esse couro, né? Muito bom, com a costurinha clara. Aqui também, ó, os bancos traseiros. Temos apoio de braço com porta-copos. Aqui na parte traseira, ó, nós temos saída do ar-condicionado, entrada USB do tipo C, do tipo A, regulagem da ventilação do ar aqui na parte traseira. Então você vê que o carro já tem bastante coisa. E é 7 lugares. Você tem aqui o 6º e o 7º assento. Tem uma entrada USB do tipo lá no cantinho, USB do tipo A. Então assim, muito, muito bacana. Aqui você fecha o apoio de braço. Esse carro tem rodas de liga leve, aro 18, freio disco nas 4 rodas, o dianteiro é ventilado, traseiro é sólido. A logo Commander com um contorno dourado. A dianteira do carro, né? Que é bem elegante. Gostei, pessoal. Essa versão Longitude aí já é um pacote muito bom. O valor desse carro, galerinha, R$241.590. Olha aí. Pra pessoa física, pra PJ, esse carro deve ser por uns R$225.000 por aí. Ficha técnica, galera. Esse carro, ó, Jeep Commander Longitude T270. Ele tem um motor, que a gente já conhece, o GSC, né? Com 185 cavalos de etanol, 180 na gasolina, 27,5 de torque, esse torque disponível a 1.750 RPM. Câmbio automático de 6 marchas, Yzinho. Esse carro é tração dianteira. E as medidas, pessoal? Esse carro, ele comporta até 7 passageiros, né? Ele tem um porta-malas de 233 litros, do jeito que ele tá ali. 661 se rebater o 6º e 7º assento. E 1.760 litros se rebater o assento da fileira do meio também. Esse carro tem 4,76 de comprimento. 4,76 de comprimento. E 2,79 de entre-eixo. É um carro que tem um excelente espaço interno. Ele é bem grande. Esse carro também tem 1,68, né? De... deixa eu ver aqui, altura do solo, dois, um trecho, largura do veículo, ah, 2,4 de largura, isso aí, 2,4 de largura. Então, você vê que um carro tem boas dimensões, né? 2,4 de largura, é um carro bem largo, 2,79 de entre-eixo, é um carro bem comprido. E dá pra fazer uma mudança nesse carro, né, pessoal? Porque você tem mais de
e 700 litros de porta-malas sem rebater a fileira do meio. Aqui, ó, você aperta, ele já libera, câmera de ré. E aí tá, ó, porta-malas do Commander. Ele tem basicamente o porta-malas do Renegade, né, com os 7 lugares. Engraçado. Olha, ainda tem um compartimento aqui embaixo, ó. Macaco, chave de roda. Aqui, você tem iluminação, tomada 12 volts. Aqui um ganchinho para pendurar algo. Aqui você aperta para fechar o porta-malas. Aqui, ó, você já regula, né, a fileira traseira. Ó, você pode botar ela mais para trás ou mais para frente. Ou rebater por completo. E aí o carro ganha bastante capacidade de carga. Ainda dá para rebater fileira de lá. Que loucura, né? Muito legal. Aqui porta-copos, porta-objetos. Aqui a tomadinha USB do tipo A. Aqui embaixo, ó, você tem o step do carro. O step tá aqui de baixo, o escapamento dele fica virado aqui para a esquerda. Você pode reparar. Sensores de estacionamento traseiro, tem esse filete cromado aqui, né? Não é cromado, é um aço escovado. Umas partes é pintado em prata, esse aqui é pintado em prata. Aqui você pode fechar manualmente o porta-malas. Apertar aqui. Já vai fechar o porta-malas do carro. Olha que bacana. Eagle Jeep. É o nome da loja. A gente tá aqui na Eagle Jeep Territórios, no Recreio de Bandeirante. Aqui na Avenida das Américas. Bem ao lado aqui da Chevrolet, que fica no mesmo pátio, né? Mesma concessionária. Aqui você aperta, trava o carro. Coloca a mão, destrava o carro. Não tem alerta de ponto cego no retrovisor. Mas ele tem um ângulo ali, né? Uma borda que mostra, né, o carro no ponto cego. Aqui você puxou para ter acesso ao capô. 0 a 100 desse carro, se não me engano, em 11 segundos, pessoal. 11 segundos, 10 e meio. Tá tudo na descrição do vídeo. Mas bem bacana, ó. Detalhe dos bancos, bom acabamento. Excelente espaço interno. Ah, uma boa opção aí para você que quer um carro 7 lugares. E esse carro vai trazer refino. Vai trazer conforto e tecnologia a bordo. Ajuste aqui, altura e profundidade da coluna de direção. Aqui você tem porta-luvas de caixa suave com iluminação. Não tem carregador por indução. Aqui uma entrada USB do tipo C, do tipo A. Ar digital do ozone. Botão para ligar e desligar o carro. A central multimídia dele já é bem completa. Olha aí, painel digital. Apoio de braço aqui, escrito Jeep 1941, né? Ano de fundação da marca. Aqui, ó, porta-objetos. E aqui outro porta-objetos maior. Porta-copos, que você coloca a chave. Modo Sport, tem aqui o Hold, né? Que é o auto-hold. Freio de mão eletrônico. Aqui, Start-Stop, controle de tração de estabilidade. Bip do sensor de estacionamento. Aqui o Park Assist, o carro estacionar sozinho. Pedal Shift. Aqui os comandos no volante, que você mexe no painel. E o plug de cruzeiro, que é básico. Limitador, plug de cruzeiro, não tem função de faixa, não tem distância pro carro da frente, nada do tipo. Aqui, iluminação. Aqui você abre o porta-malas por aqui, ó, nesse botão. E fecha também. Olha lá o porta-malas abrindo. E agora fechando, ó. Pressionar aqui. Olha que legal. Fechou. Porta-malas. Interessante, né? A buzina. Vou mostrar pra vocês aqui a parte de iluminação, ligar a lanterna dele. Pra vocês terem uma ideia de como que é. O LED acende aqui embaixo. O LED dele. LED DRL. Luz de posição. E a seta é dinâmica. A seta é em cima. Vou mostrar pra vocês. Aqui o tanque de combustível. De 61 litros, gasolina ou etanol. Detalhe da iluminação da lanterna traseira, olha que bacana. Bonito, né, pessoal? Muito bonito. E a seta pisca aqui nesse cantinho. Luz da placa também em LED. Vou ligar aqui o alerta para vocês terem uma ideia de como funciona. Tá me avisando ali que a luz tá acesa. Vou ligar aqui o alerta.
Bacana o carro, comenta aí. O que vocês acham dessa versão do Commander, ó, a seta em cima e a seta dinâmica? Show, né, pessoal? Neblina dianteiro. Ele tem até o radar aqui, ó, mas acho que é só do alerta de colisão, mas ele não tem, né, a frenagem ali, o piloto de cruzeiro adaptativo. Tem sensor dianteiro. A seta em LED no retrovisor. Esse carro tem uma capacidade de reboque sem freio de 400 kg, tá? Velocidade máxima desse carro é de 9,5 segundos. Velocidade máxima não. 0 a 100 desse carro em 9,5 segundos, com máxima de 202 km por hora. Aqui consumo de acordo com o metro 10 na cidade, 11,4 na estrada, 7 na etanol, 8,2 na etanol na estrada. 1.3, turbo com câmbio automático de 6 marchas, aqui a seta, piscando aqui, ó, no cantinho. E é isso, tá visto aí, espero que vocês tenham gostado de conhecer o Jeep Commander, versão Longitude, uma versão aí que eu acho um bom custo-benefício pelo que o carro oferece, pessoal. Aqui, detalhe da dianteira do carro. Tá o motor, ó, 1.3, 4 cilindros turbo, não tem correia dentada, corrente de comando, injeção direta. Trabalha em conjunto com esse câmbio automático de 6 marchas, 185 cavalos. Muito bom conjunto mecânico pro porte do carro, né, pessoal? Detalhe do teto. E é isso. Comenta aí o que vocês acharam do Commander Longitude. Espaço interno muito bom. E aqui na parte traseira, ó, você pode, ó, botar a fileira para trás do banco ou mais para frente para ajudar quem vai aqui na fileira de trás. Pessoal, espero ter gostado do vídeo. Já deixa o like. Se inscreva no canal rumo aos 100 mil inscritos. Muito obrigado a cada um de vocês que acompanha aqui o nosso canal. Compartilha os vídeos, comenta, que deixa o like. Nosso Instagram, @grj021. E-mail, garagemrjdigital21@gmail.com. Fechou, galera? Espero ter gostado desse vídeo. Tamo junto, galera. Já somos 80 mil inscritos aqui no canal. Já indo pro T1. Logo, logo chegamos nos 100 mil. Valeu, pessoal!